deixando Punta del Este, essa região aqui, a península. Deixa eu dar um rolê com vocês aqui, pra vocês verem que lugar lindo que é isso aqui, cara. Bom, Uruguai impressiona, já falei isso na vinda, impressiona demais pela limpeza, pela organização da sociedade. São muito educados, são muito gentis. A arquitetura das cidades é linda, pelo menos aqui em Punta del Este. O lugar é bonito de estar, cara. É gostoso, é charmoso. Gente bonita, gente rica. Sabe aquela vontade de ganhar na Mega Sena e se mudar pra cá? Pois é. Olha que barzinho gostoso à frente da marina. Olha isso, que lugar bonito. Península é o melhor lugar para você ficar em Punta del Este, porque é um lugar bem sossegado, com pouquíssimo movimento nas ruas, muitos restaurantes. Tem uma oferta boa de barzinho, de lanchonete, tem McDonald's, tem Subway. Não é barato, tá? Não é barato. A gente, no primeiro dia que a gente chegou, os restaurantes já estavam fechados, porque a gente chegou aqui eram 3:00 e pouco. E acabamos indo comer num Burger King. O meu combo deu R$64. A conta deu perto de US$25. No Brasil eu não pago isso, é muito mais em conta. Mas é o preço de um país onde o salário mínimo é de US$500. Então é tudo proporcional, né? A vida é cara para nós que é pobre. Para quem mora aqui e ganha 500 doletas de salário, tá suave na nave. Olha só que lugar lindo, cara. Que lugar gostoso. Aqui ainda é o Oceano Atlântico, tá? A gente tá indo agora pra Colônia del Sacramento. E em Colônia del Sacramento já é o Rio da Prata. As pessoas pensam que é o mar, o Oceano Atlântico, mas não é não. Bora para nossa segunda pernada. Agora o sentido é Montevidéu. Você saindo da península em Punta del Este, segue o fluxo como se você estivesse indo em direção a Casa Pueblo. Esse mesmo fluxo vai te levar diretamente para Montevidéu. É o caminho mais gostoso, é uma estrada muito lisa, como todas as pistas do Uruguai. Um caminho bem suave, de aproximadamente 300 km até Colônia del Sacramento. Antes de você partir, dá uma pesquisada no BuckBus. Eu estou colocando o link aqui embaixo. Não há necessidade de você fazer a compra do ticket antes, a não ser que seja um final de semana, um feriado, aí é melhor. Eu estou aqui numa sexta-feira, estou indo na fé e na coragem e já sei que o meu BuckBus que eu vou pegar, ele sai às 5 horas da tarde. É mais barato do que o da manhã. Os BuckBus do período da manhã é mais caro. E também eu vou falar para você, daqui até Colônia do Sacramento, esses 300 quilômetros, você vai acabar fazendo ele aí em umas 4 horas. Para pegar um carinha desse às 10 da manhã, você vai ter que levantar às 5. Não dá, né? Então, pega um BuckBus do meio da tarde ou do final da tarde. As rutas que a gente vai cruzar aqui, basicamente, é a 102 e depois a Ruta 1, que vai te levar diretamente até Colônia del Sacramento. Uma dica em relação a abastecimento é: não completa o seu tanque em Punta del Este. É muito caro a gasolina em Punta del Este. Eu acabei de abastecer só 500 pesos
que deu algo agora em torno de uns 6 litros na cotação que eu estou gravando esse vídeo. E o resto que eu tenho guardado para gasolina, eu vou abastecer lá para a altura de Montevidéu, um pouquinho além dele. Tenho aqui autonomia para rodar uns 110, 120 quilômetros. Eu vou conseguir passar de Montevidéu e abastecer novamente para conseguir chegar em Colônia. Encher o tanque aqui, meu amigo, vai ser uma facada, tá? Na cotação de hoje, tá mais ou menos aí na casa dos 130, 150 reais para completar o tanque. É paulada. Bora motocar. Essa entrada de Colônia do Sacramento é simplesmente linda. Esse corredor de palmeiras, eu nem sei que árvore que é essa, mas é linda. É único. Olha o corredor. Vai embora. Faz tempo que eu não venho aqui. Buenas tardes. De 17 horas. ¿Buquebus o Colonia Express? Buquebus. ¿Buquebus? Sí. Mano derecha al fondo. Al fondo. Exacto. Gracias. Buen viaje. Gracias. La moto fica aquí. E aí a gente entra porque a gente tem que fazer migração. Visto? Graças, amigo. A moça da migração ficou com o meu ticket da bodega, que é o estacionamento aqui, e me entregou o ticket que tinha que ter ficado com ela. Buenas. Aqui é baixinho. Opa! Estamos dentro do Buquebus. Já tem um do Catão ali, um outro do Catão lá atrás. Uma Tiger velha suja. E lasqueira. Agora encontrar a dona Elda lá dentro. Combinei com ela na porta do Duty Free. Pra dar uma olhadinha pro cara prender tudo. E aí eu já subo. Listo. Gracias. Por acá. Gracias, amigo. Ah, esses tetos aqui são baixos. E eu sou um teletubbie com essa câmera na cabeça. Segundo piso. Agora sim. Ali a dona Elda. A dona Elda ali. Vem, Nasa, lá. Por onde? Por onde? Por ali. Gracias. Gracias, amigo.
Buenas. Muy bien. Este no, né? Creo que uns 30 dias. Ah, donde? HLC Hotel. Documento da moto? Não, eso es para aduana. Ah, ok. Ahora más adelante. Muchas gracias. Buenas. Letra de la moto. Sí. Documento, carta verde. Oh, carta verde. La verde está atrás. É o seguinte, estamos em Buenos Aires. Chegamos agora há pouco. São acho que 20 para 7 por aí, se já não for 7 horas. E viemos de Buxibus, como vocês puderam ver. E amigos me perguntam: Guga, quanto é que sai essa brincadeira de vir de Buxibus? No câmbio de hoje, eu e Dona Elda pagamos aqui com a moto cerca de R$1.050. Caraca, Guga, caro demais. Não tem um jeito mais barato de vir para Buenos Aires? Tem, cara. Você pode dar a volta por Rosário, por ali, pelaquela região, né? Pegar a Ruta 12, a Ruta 14 e vir para cá. Só que qual é o problema? Hoje eu saí de Colônia del Sacramento. Eu ia rodar 10 horas hoje, porque ainda tem uma aduana no meio para fazer, tá? Então, se você for colocar só pela questão do dinheiro, sim, eu gastei um pouco mais de grana. Só que eu comprei tempo, entendeu? Acabei de fazer uma travessia de uma horinha. Show, filé. Você entendeu? Não vou ter que dar uma baita de uma volta, gastar gasolina, gastar pneu, gastar relação. Eu não tenho relação. Mas entende? Eu ganhei tempo, e o tempo é a coisa mais preciosa que eu tenho. Eu pago o que for preciso por conta do meu tempo, para ter tempo para mim. Então, para mim vale a pena. Agora eu vou te dar uma dica. Se você estiver vindo para a Argentina, para Buenos Aires, só para curtir a cidade, não vale a pena você atravessar. Não vale mesmo. É melhor você deixar tua moto em Colônia del Sacramento, tá? Arranja ali um estacionamento, pega tua malinha para 2-3 dias e atravessa de turista, atravessa só o passageiro, deixa a moto lá, porque aí sim vai ficar caro você atravessar de Colônia del Sacramento para Buenos Aires para estacionar sua moto num hotel. Aí a brincadeira fica cara, porque na hora de voltar você vai ter que pagar de novo. E aqui, essa cidade, ela é completamente flat. Você anda de boa, tem metrô, tem Uber, dá pra fazer muita coisa a pé. Eu sempre fico no centro, então eu vou deixar minha moto agora pelos 2 dias seguintes estacionados e só vou bater perna. Como a gente tá indo pra Ushuaia, eu precisei atravessar minha moto. Se eu viesse só fazer turismo, eu deixava em Colônia. Vinha a pé, só eu e a Elda de mochilinha, entendeu? Ia ficar mais em conta. Mas olha só, é aquilo que eu sempre falo. O tempo é a coisa mais preciosa que você tem. Eu tenho comigo que eu sempre quero o do bom e do melhor para mim. Eu quero a melhor viagem, eu quero o melhor turismo, eu quero a melhor comida, eu quero a melhor bebida. Porque é para mim. Se eu não me agradar, quem é que vai? Se eu não me der esses presentes, quem é que vai comprar para mim? Então põe no lápis. Faz o planejamento. Você vai ter que ficar juntando uma grana um tempo, não vai? Então pronto, quando você estiver indo pro teu Ushuaia, atravessa o Buxibus. É uma experiência diferente, transporte mais rápido. Uma horinha você tá aqui, de boa. Agora, se for só para fazer turisminho, já tá dada a dica. Beleza? Bora procurar nosso hotel. Olha o seu obelisco aí. Primeira vez que eu vim pra Argentina, pra Buenos Aires, todo mundo falava pra mim: não, porque o portenho não tem educação, é grosseiro, antipático e tudo mais, né? E aí eu me lembro que eu fiquei num Ibis aqui pra trás, e numa dessas travessas eu tinha que sair, aí eu parei do lado de um taxista, bati no vidro e perguntei onde era o Ibis Congresso.
E o cara começou a me explicar certinho. Ó, você vai virar aqui, vai virar ali e tal. Semáforo abriu, o pessoal começou a buzinar. E o cara continuou me explicando direitinho aonde era. E o cara me ensinou certo, com a maior calma. As pessoas buzinando. E ele ali, ó, vira aqui, vira ali, vira aqui, vira ali. Com a maior educação, com a maior gentileza. Eu vou falar uma coisa pra vocês, meus amigos. Uma coisa que eu gosto de fazer nessa vida é quebrar paradigma. E esse foi o primeiro paradigma que eu quebrei na Argentina. Depois disso, eu tenho uma coleção de bons amigos. De gente que me ajudou. De gente que eu me comunico até hoje. De gente que gosta de mim, da Helda. Não porque nós somos youtuber, nada disso. A gente vem pra cá muito antes de ter canal. E essas amizades vêm desse tempo. Antes de YouTube. É carinho mesmo. As pessoas, elas são realmente carinhosas, não tem essa. E eu acredito que é tudo uma questão de reciprocidade. Se você fala com uma pessoa com um sorriso, ela sorri de volta. Eu sempre tento ser gentil, apesar do meu mau humor. Eu tento sempre ser agradável e sempre estar com um sorriso, porque eu não sei o inferno que a pessoa está vivendo. Eu não posso ser mais uma pedra no sapato de alguém. Então, fica a reflexão. Seja gentil e o mundo vai ser gentil com você. Uou! Foi bem preguiçoso por conta de uma virada do clima. Começou já o dia nublado e a gente saiu para fazer câmbio, trocar grana, trocar dólar por pesos argentinos. E aí, quando a gente conseguiu, começou uma chuvinha intermitente que seguiu pela tarde toda. No final do dia, a gente conseguiu sair para fazer umas fotinhas, que você tá dando uma olhada. Restaurante que eu vim em 2012, quando eu vim sozinho pra cá, e em 2014 eu voltei com a Ducati, fiquei aqui no mesmo hotel Ibis do congresso e vim nesse restaurante de novo. E agora a gente dando umas bandas por aqui, eu falei, ah, deixa eu levar a Helda no restaurante que é gostoso. Vocês estão vendo as imagens aí, o restaurante é bem ajeitadinho e eu fiquei surpreso, cara, porque é um restaurante que pelo menos eu conheço há 10 anos, né? E com a crise aqui na Argentina, muita coisa fechando, eu confesso que eu vim aqui na Praça do Congresso hoje meio com o coração apertado, até confundi, falei, nossa, era aqui o restaurante, tinha um prédio, é um terreno baldio agora. Mas não, ele tá aqui ainda instalado. Então se você vier para Buenos Aires, coloca aí no teu radar aí, Vittorio. É muito gostoso esse restaurante, cara. A comida é muito boa, o atendimento é show de bola também. Gracias, Pedro. Hasta la vista. Nada melhor do que um céu azul, né não? Olha só como a cidade fica muito mais bonita, cara. E agora a gente vai fazer tudo hoje o que a gente deveria ter feito metade ontem. A gente está indo de novo no Obelisco, fazer novas fotinhas lá. Vamos no Teatro Colón, vamos na Casa Rosada, vamos na Cali Defensa, vamos no Caminito e no meio tempo a gente vai comer alguma coisa. Enfim, fica com as imagens aí desse dia que eu tenho certeza vai ser incrível. Thank you.
tour. Compramos para o meio-dia a visitação, que dura cerca de 50 minutos. Tá? O ingresso hoje está 3.800 pesos. No nosso câmbio aí dá uns 72 reais por pessoa. Beleza? Aí você tem que chegar aqui, comprar o seu ingresso e aguardar ser chamado. Eu sugiro que você venha bem cedo, porque a gente chegou quando ia abrir a primeira turma às 11 horas da manhã e já estava fechada até meio-dia. Pra você ter uma ideia, sai turmas a cada 15 minutos. Então se antecipa aí para não ficar que nem a gente aqui sentado esperando. Preguiçoso, dá para fazer tudo isso aqui caminhando a pé de boa. A gente já foi no Obelisco, já fomos no Teatro Colón, fomos até a Praça 25 de Maio. Infelizmente não está tendo mais a visitação na Casa Rosada. Pegamos aí a feirinha da Cali Defensa, que só funciona de domingo. E decidimos ir a pé o Caminito. Da Casa de Defensa até o Caminito, 30 minutos. Dá aí mais ou menos uns quase 3 quilômetros. Cidade tranquila, praticamente flat. Você não tem subida, descida, nada. E cara, tranquilo. Estamos aqui de boa. Pegamos umas ruazinhas aí desertas aqui, ó. De boa. O pessoal tá aí meio noiado lá, porque a violência na Argentina. Não tô vendo violência nenhuma aqui. Tá de boa. Olá, bomboneira. Estamos aqui há mais ou menos umas 4 horas nessa caminhadinha tranquila. Era 30 minutos pelo Google, mas eu sempre subestimo essas informações. Mas vamos lá, estamos quase chegando. As primeiras casinhas coloridas. É uma boa caminhada, mas o dia tá bonito. O dia tá gostoso e a gente ainda tá sorrindo. Não tá feliz, bem? Tô. Aham, tô. Mulher feliz, homem feliz. Puerto Madero, pegamos um taxinho para vir para cá, porque ninguém é de ferro. Já fiz a minha caminhada do ano, acabou já, os exercícios físicos. E aqui é o Puerto Madero. Existe uma ideia de fazer isso nos portos do Brasil, principalmente em Porto de Santos, dar aí uma revigorada e deixar desse jeitinho aqui. Olha que legal, Puerto Madero. Ah, a ponte da mulher tá fechada. Essa aqui é a ponte da mulher. E o interessante dela é que ali naquele pivô ela abre para as embarcações poderem passar.
Tá vendo aquele pivôzinho ali? Ela liga, engata ali, aí o canal fica aberto para as embarcações passarem, aí depois ela volta pro lugar. Mas agora ela tá em reforma. É uma pena que a gente não pode ir ali no meio fazer uma fotinho. Mas tá aqui, ó. Museu Fragata, Presidente Sarmiento. É um velho navio de guerra que virou um museu da Armada Argentina. E aqui o burburinho de Puerto Madero.